E fala aí galera, aqui é o Luiz, hoje então muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal e hoje mostrando e desvendando o sistema de valorização da terceira rodada do Cartola FC. O melhor computador gamer tá na ChipArt, use o cupom AFINCO e tenha um ótimo desconto. E aí meus cartoleiros e cartoleiras desse Brasil muito que do varonil, estamos aqui para falar sobre uma coisa meio que mitádica, né? Meio que não muito falada, não muito explicada, como valorizar no Cartola FC, terceira rodada. Muita gente quer saber, ninguém tem uma matemática e aqui a gente vai tentar falar o que vocês deveriam fazer. Mas antes disso, vou pedir para vocês se inscreverem no canal para não perder nenhuma dica do Afincão, nenhum time que eu coloco aqui e também deixar o like, não custa nada e nos ajuda bastante nós que fazemos conteúdo no YouTube. Última coisa, não esqueça de ligar o sininho, tá? É assim que o YouTube sabe que você quer, tem que comentar no vídeo, tem que deixar o like, tem que se inscrever e deixar o sininho, aí o YouTube pode te entregar. Se o YouTube tiver um bom dia, ele te entrega o vídeo, então faça isso aí. Se não entregar, todo dia entra no canal que todo dia tá tendo vídeo, então é isso aí. É nóis. Como falado, não tem matemática. O Globo, o Cartola nunca falou sobre nenhuma das rodadas como que tem que valorizar. Depois de muitos anos que a gente começou a entender como que funcionava: primeira rodada, pontuação alta, valorização alta. Segunda rodada, tem que manter jogadores com que valorizaram para eles continuarem valorizando. E a terceira rodada é onde a gente cria a média aí deles, que é uma rodada para fixar os preços. Basicamente, você tem que botar jogadores que tem uma média boa em questão ao seu valor. Uma dica: Otero tá acabando a segunda rodada hoje e o Otero vai estar com um preço aí de 18 cartoletas, 19, com uma média de 13. Isso é muito bom. O Otero, se você escolhê-lo, ele vai continuar valorizando nessa terceira rodada, mas ele vai estar muito caro. Jogadores que foram mal nas duas rodadas, não coloque esse jogador, que ele vai valorizar com certeza, mesmo se tiver ido bem nessa terceira. Claro, se ele for muito bem nessa terceira, ele vai valorizar. Agora, se ele ficar com uma média um pouquinho melhor só do que ele foi, esse jogador provavelmente desvalorizará. Exemplo, D'Alessandro não foi muito bem nas duas e tem um preço meio que alto. Provavelmente vai continuar desvalorizando caso jogar. E jogadores que foram mal em uma e muito bem na outra, caso Henrique Dourado, né, foi mal na primeira e nessa segunda mitou, fez dois gols e fez lá seus 15, 16 pontos. Não deve se colocar também, porque o preço do Dourado é muito alto e a média dele não ficou tão boa por causa das duas rodadas juntando e fazendo sua média. Então Henrique Dourado não é tão bom. Claro que se ele for muito bem nessa rodada novamente, aí sim é bom colocá-lo, mas a gente sabe, né, que às vezes continuar imitando é meio difícil, você não quer desvalorizar. Mas Luiz, o que eu faço então? Qual que é a dica? O que você vai fazer? Você vai fazer o time? Sim, pessoal, todas as semanas, todas as rodadas teremos dicas aqui no Cartola de times, tá? Bom e barato, time valorização, time principal e o time dos sócios, caso você não seja sócio ainda e queira se associar, com dicas incríveis direto no teu WhatsApp. Vai na descrição aqui do vídeo e dá uma olhadinha que já tá muito bem explicado, não vou tomar tempo daqui. Então se você quiser ver a sócio, dá uma olhadinha na descrição, tá muito bem explicado lá. Mas como eu já falei, tem dica aqui no canal toda semana, tentar trazer uns 3 a 4 vídeos aí bem bacanas pra vocês. Acompanhem o canal, se inscrevam e aperte o sininho novamente. Tenho que endossar o pedido, né? Porque daí os caras depois reclamam que não recebem as dicas, fiquem reclamando pra mim. Não é assim, né, cara? O que você pode fazer, pessoal, é colocar jogadores que jogaram apenas uma rodada ou que não jogaram nenhuma rodada. Mas Afinco, tem esse tipo de jogador? É só você achar que tem, né? E em jogos fáceis, Lisiero. Lisiero é um cara que não jogou a primeira, jogou a segunda e pontuou bem pro preço dele. Quem colocou Lisiero vai valorizar bastante, né? Porque ele fez 8 pontos e ele custava 3 cartoletas. Então Lisiero é uma ótima opção aí para você colocar na terceira rodada. Não sei qual que é o próximo jogo do São Paulo, eu não comecei a analisar os jogos, mas se for um jogo fácil e ele for pontuar até que bem, é uma boa opção, porque ele vai ter o sistema da segunda rodada e não da terceira. E vice-versa, jogadores que vão ser a sua primeira rodada e que vão pontuar, é bom também. Então foque nesses jogadores, porque essa terceira rodada é meio emblemática, né? É difícil de você ver o que vai acontecer, o sistema de valorização, mas tente focar em jogadores que tem uma média boa, ok? Não precisa ser uma média do lado do preço deles, tá? Mas uma média entre 40% a 50%, eu acho que é bacana. Como eu falei do caso do Otero, né? Um cara que vai custar o que agora? Umas 18, 19 cartoletas, a média dele é uma média boa, 12 ou 13. Então focar em jogadores assim. Vai ser caro como na segunda rodada, mas depois vai estabilizar, vai começar. Quem desvalorizou,
valoriza. Quem valorizou, tende a desvalorizar se não for muito bem. É meio que nisso. Mas beleza, se não entender alguma coisa, nos comentários a gente pode conversar mais um pouquinho. Se tiver alguma mais notícia, alguma dica, passe aí nos comentários, que a galera vai adorar saber, né? Eu leio bastante comentários, tento responder a grande maioria, vocês sabem disso, e por isso que vocês comentam bastante, muito obrigado. No mais, deixe seu like, inscreva-se para não perder mais nada, clique no sininho, me segue nas redes sociais para sempre saber se tem alguma novidade aqui do canal, seja vídeo, seja sorteios, qualquer coisa que eu possa fazer, eu não sei. E é isso, um grande abraço, Luiz, beijo no coração de todos vocês e até o nosso próximo vídeo.